Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso programa Encontro com Jesus. Este programa objetiva oferecer a você uma vivência espiritual de renovação para que as suas energias de lucidez, as suas energias de saúde possam vir à tona, serem ativadas e você ir cultivando uma vida a cada dia mais sagrada, mais saudável e mais feliz. Estamos iniciando uma nova temporada. Agora eu estou gravando no dia 13 de maio de 2021. Estamos passando por um momento de pandemia mundial no qual não há família que não tenha visto um familiar ou um amigo desencarnando, vitimada pela Covid-19. No entanto, apesar disso poder trazer para muitos uma angústia, uma insegurança, em realidade, todos nós que estamos encarnados na Terra sabemos que estamos aqui por um curto período de tempo para nossa aprendizagem espiritual. Nós sabemos que a nossa pátria de origem é a pátria espiritual, que fomos criados por Deus, simples e ignorantes, e que, para o nosso processo evolutivo, necessitamos entrar em contato com diversas experiências da matéria. A matéria, ela cria uma espécie de obnubilamento da nossa consciência. Ao encarnarmos, ao nos enraizarmos no corpo, quando exatamente no momento do óvulo de nossa mãe ser fecundado pelo espermatozoide de nosso pai, nós começamos um processo de mergulho no planeta, de integração com um novo corpo. E através dessa integração, nós vamos que tendo mais foco, nós vamos mergulhar em um processo educativo. Daí, nós podemos dizer que a experiência na Terra, ela será de acordo com as nossas necessidades educativas individuais. Iremos passar períodos no corpo para esse processo educativo tão singular e necessário e períodos no plano espiritual. E assim nós vamos tecendo a nossa viagem evolutiva até que haverá um momento no qual nós não necessitaremos mais encarnar. Não quer dizer que não iremos, por vontade própria, envolvermos-nos em projetos que poderão ser de retorno à carne. Existem planetas e universos em vários níveis de materialidade. E este que estamos habitando tem a ver com as nossas necessidades evolutivas. Amigos, portanto, podemos concluir que ninguém vai por acaso, ninguém fica por acaso. Cada um de nós tem um processo educativo. Aqueles que partiram estão imersos em um processo educativo no qual já findou a experiência na carne e estão reiniciando o seu retorno, e à medida que os dias vão passando, eles vão tendo uma lucidez maior, porque não estarão mais ligados àquele cerceamento educativo que a matéria nos impõe. Vamos orar, rogando que nós permaneçamos em equilíbrio e que os nossos queridos que partem sejam envolvidos pela luz do Senhor, amparados sempre pelos anjos de luz que organizam todo o processo evolutivo no planeta. Deus Pai, que sois a fonte de toda a vida, neste momento rogamos que as luzes que te representam o amor divino se espalhem sobre toda a Terra, que os homens se aquietem e te ouçam, e que estes irmãos que ocupam agora os nossos pensamentos, estando eles encarnados ou desencarnados, recebam as nossas vibrações de amor
e a Tua sagrada presença, que possamos canalizar essa Tua luz e direcioná-las para esses irmãos, que eles fiquem em paz, que eles renovem as suas esperanças na certeza de que somos todos viajantes do tempo e do espaço, que todos estaremos a cada dia mais fortes, mais saudáveis, mais lúcidos, mais felizes. Vibramos neste momento por todos os irmãos na Terra, que todos os que estejam sofrendo dores físicas ou morais, sentindo fome, angústias, sejam neste momento amparados, Deus Pai, pelos Teus mensageiros do amor. Graças a Deus.